Master one, male, black, middle. Master one, male, black, middle. Adam Watts. Cesar Augusto. Attention, Master One, male, black, middle, Adam Watts, GFT, UK. Please come to the warm-up area. Female, blue, light feather, Anita Opalka. Come to the warm-up area. Não deixa ele pegar a corda de novo. É pressão. Vai, faz o ombro pesado na cara dele. Ombro pesado. Ombro pesado. Faz o ombro pesado. Vai de vaga. Vai de vaga. Master 2, male, heavy. Master 2, male, brown, heavy. Rafael da Silva Batista. Jan Bandler. Come to the warm-up area, please. Points to
Master Tim Nam Hong to come to the warm-up area, please. Ajuda, ajuda.